pessoal, eu sou José Luiz, vamos aí para a nossa terceira aula do curso completo aí do Microsoft Excel. Quem não assistiu aí a aula 1 e a aula 2 vai estar na descrição. Bom, hoje nós vamos aprender um pouco mais aí, tá? Hoje vai ser uma aula com algumas coisas básicas, tá? A primeira delas, vocês devem conhecer aí os quatro pontos cardeais, né? Quem não sabe, dá um pause, vai pesquisar, tô brincando. Eu vou colocar aqui para vocês, né? O norte, vou colocar sul aqui. Aí você deve estar se perguntando por quê, né? O sul, na verdade, deveria ser ali embaixo. E aqui seria, né, oeste, se eu não me engano é isso. Então, como eu falei, né, você deve estar se perguntando o porquê de eu estar colocando isso aqui, né. Na verdade, podia ser qualquer coisa aqui, né, zebra, capivara, né, o que você quisesse colocar. Mas só pra gente aprender aí, né, uma opção diferente aí que muita gente tem dúvida, que é como inclinar e trocar a posição da palavra, tá? Aqui você tem algumas opções, ó, inclinar texto sentido anti-horário, inclinar sentido horário. Aí vou dar Ctrl Z aqui, não quero nenhuma dessas, eu quero colocar aqui texto vertical. Quero texto para cima, ou seja, é uma gama aqui de opções, tá? Que você pode estar aí, né, brincando. Formatar alinhamento da célula. Aí você vem aqui, ó, eu quero exatamente nessa posição, ó. Olha lá, ó. Tal lugar que a gente aprendeu, né? Vou colocar aqui uma opção para cada um. Faltou o sul, vou colocá-lo aqui. Olha lá, então muito interessante, né? Ó, vocês viram aí que é fácil você alterar a posição, tá? Muita gente quer colocar em pé assim, ó, e não sabe como colocar, né? Eu consigo também inverter, ele tá todo para cá, se eu colocar todo para lá. Olha lá, ó. Aí ele fica ao contrário, né? Aí aqui a gente já aprendeu aí nas outras aulas, né? Que você pode escolher a posição. Aqui também, né? Ó. Então, bem interessante, né? Então, esse tipo de formatação a gente chama de alinhamento, tá? Aqui não mostra esse nome, mas se você clicar com o botão direito e vir aqui em formatar, ele tá como alinhamento. Aqui é a mesma coisa. Fácil, né? Aproveitando aí também, vamos aprender uma outra coisa, planilha. Renomear a planilha, botão direito, renomear, vou até colocar ali o nome, né? Ó, alinhamento. Eu vou clicar fora, vou clicar com o botão direito, eu vou vir aqui em cor da guia, vou escolher aqui uma cor. Parece que não aconteceu nada, né? Mas se eu criar uma nova planilha, ó, aquela lá ficou verde, ó. Essa aqui eu vou colocar azul. Para que serve essa opção de colocar cor aí na planilha? Muita empresa trabalha aí, né, com planilhas personalizadas, né? Por exemplo, segunda-feira tem que ser verde, terça tem que ser azul, quarto tem que ser vermelho. Ou seja, para você não ficar procurando os dias, né, ou os meses, ou qualquer outra coisa, né? Por exemplo, verde, cadastro de clientes, azul, cadastro de fornecedor, vermelho, cadastro de funcionários. Então, para você não ficar procurando por nome, a cor é mais fácil de ver, né? Então, para isso aí que serve as cores, ok? Outra coisa, não quero a planilha 4. Botão direito nela, eu posso excluí-la. Fazer o que criar, é só clicar no desenho aqui, tá? Outras versões do Office aí, né? É um desenho que vai ter aqui no canto, é só clicar nele também, ele cria uma nova planilha. Eu posso trocar também, ó. Eu quero colocar a planilha 3 lá no começo e o alinhamento no final. Então tanto faz, né? Eu vou arrastar aqui o alinhamento para cá, ó. Olha lá, ó. Eu quero colocar essa para lá. Aí, viram? Bem fácil, né? Então nós vimos como criar, como excluir, como trocar de lugar, como renomear, como colocar cor. E aqui no alinhamento nós aprendemos aqui também, né, a trocar o alinhamento das palavras. Ok? Então a gente vai ficando por aqui. Foi uma aula bem básica, né? Logo logo a gente vai começar aí a trabalhar, né, com fórmulas. Se eu não me engano, já na próxima aula a gente já vai dar início nas primeiras operações aí com fórmulas. Então fica aí de olho na próxima aula, que ela vai ser bem interessante. Não se esqueça de dar like no nosso vídeo, se inscrever no canal, acompanhar aí as outras aulas, e vou deixar também esse arquivo aqui para vocês baixarem aí na descrição. Então a gente vai ficando por aqui e valeu!